E fala galera, aqui quem está falando é André Heriberto Schmidt, trazendo para vocês o primeiro vídeo do canal Passatempo. E hoje mostrarei para vocês como consertar seu cronômetro. É isso aí galera, este é um cronômetro que você compra em um camelô ou em um em 1,99. Você paga mais ou menos uns 3, 5 reais para obtê-lo. Só que eles estragam muito fácil, às vezes só de tirar a pilha que fica aqui atrás. Às vezes, apenas só de tirar a pilha, eles já quebram e não querem ligar mais, que nem o meu. Bom, primeiramente vamos aqui tirar a capa dele, né, para ele que ele fica assim. Vamos tirar aqui a capa. E nós podemos ver que tem 4 parafusos aqui. Vamos pegar uma chave Phillips, que aqui é Phillips, e vamos tirar. Prontinho, depois de todos os parafusos tirados, vamos tirar aqui a parte de trás. E aqui é o local da bateria. Aqui é o som, né, que esse cronômetro ele faz som, porque ele também é um despertador, né, você programa ele para ele tocar em determinada hora e também ele mostra as horas. Bem, então vamos ver aqui. Este aqui é o mini alto-falante. Podemos ver que aqui tem 3 parafusos, vamos tirá-los. Prontinho galera, já tirei aqui os 3 parafusos. Agora vamos tirar esta placa. E aqui está a placa mãe, né, a placa de controle. Aqui podemos ver o chip e a placa. Galera, isso aqui deve ser o que marca as horas. Ah, que horas são agora, essas coisas. Galera, eu detectei aqui o problema. O problema é o seguinte, ó. Vocês estão vendo esses fios aqui, o branco, o vermelho e o preto? Pois é, eles estão aonde você bota a bateria, né? Aquele disquinho. E isso aqui que pega a bateria isso aqui que pega a energia da pilha e bota na plaquinha. Esses parafusos aqui, pelo que eu vi, eles conduzem eletricidade. Por quê? Por causa que é o seguinte. Deixa eu focar aqui. Por causa que é o seguinte. Primeiro eu tirei, como eu mostrei pra vocês, e não estava funcionando o cronômetro, né? O cronômetro. E depois eu botei só 2 deles. E deu uns números estranhos aqui na parte da frente. Deu uns números estranhos. Tipo, metade de um 4, né? Metade de alguns números no canto. E daí eu peguei os 3, apertei eles bem, né? Eu peguei os 3, botei, apertei bem. E agora tá funcionando. Tanto que aqui, ó, esse aqui é o negativo. O preto sempre pelo menos na maioria das vezes é o negativo. E o vermelho na maioria das vezes é o positivo, ok galera? Então vamos pegar aqui uma bateria. Botar aqui ó, o positivo da bateria é esse aqui ó, tá vendo que tem um sinal de mais? Então esse é o positivo, vamos pegar aqui e botar no vermelho. E o outro lado botar no preto. Ó, aqui ó, opa, ó, funcionando normal. Aqui tá dizendo que são 1 hora da manhã por causa que tem que configurar, porque ele voltou do zero, entendeu galera? Aí é só configurar. Bem, então agora vamos montá-lo novamente. Galera, eu tirei aqui a parte, né, que transfere a energia da bateria para a placa, do local dela, que era na parte de trás, aqui ó. Que era aqui ó, tá vendo? Eles eram encaixados aqui. Isso vai dar um trabalhinho para botar de volta. Então, agora uma dica, vocês não precisam tirar daqui o cabo. É só vocês apertarem melhor aqui os parafusos, ok? Se vocês tiverem um modelo assim. Agora vamos montá-lo novamente. Prontinho, galera. E nosso cronômetro está pronto. Aqui está as horas. Eu não sei que horas são agora, então não vou poder regular ele agora. Mas é só você ler o manual de instruções, né? E regular aqui a hora dele. Infelizmente eu não consegui botar a capinha dele, por causa que
eu tinha deformado sem querer os ferrinhos que ficavam na bateria. Então eu tive que passar uma fita isolante. Mas funciona perfeitamente. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixem seu like, se inscrevam, comentem gambiarras aí para eu estar fazendo. Ou até consertando alguns aparelhos eletrônicos. E é isso, galera. Valeu, até mais e fui.